Oxe, a casa já acordou nas tretas. Geisa com a babá. Ellen com Graciele. Vamos ver o que vai dar. Ainda bem que você chegou. Você viu quem tá aí? A babá chegou, toda descabriada. Tu é esse mamão aí pra onde? Fazer vitamina, né? Fazer pra tu, mamãozinho. Oxe, do nada? É. Oxe. Tá novinho, até amarelinho. Uma delícia. Presta Tá atenção. aveia, viu? Não. Aveia. É bom, Aveia? mamãe com aveia. O intestino. O Lucas que gosta dessas coisas. né? Pronto, você também gosta. Eu gosto de ovo com Pronto, cuscuz. vamos fazer Deixa eu dizer uma coisa pra você, presta cuscuz. atenção. Ela chegou, aí olhou pra mim, toda sonsinha, não sei o quê. Eita, hoje eu tô melhor, não sei o quê. Olha. Mas ela chegou, você viu com a mão nas costas, Foi, entendeu? meu, Ela cara. chegou antes de você, ela disse assim. E Giza falando coisa, aí de mim eu tava doente mesmo. Falando mesmo. E não tava doente, não. Ela não aguentou o menino. Presta atenção, então vamos entrar de boa, fazendo nosso café, não diga nada. Digo nada, né? Nada. Absolutamente nada. Calada, né? Calada. Tá bom. Levantei 7h45 pra tomar banho. Quando eu chego na IFO, um acidente. Ei. Que 1h20. Mas cheguei antes de tu. Porque hoje o negócio é pressão aqui dentro. Sim. Tem que aguentar esse menino. Hoje eu estou bem. Ela tomou o Doflex dela, não foi minha Tomei. filha, né? Eu trouxe hoje pra tomar Todo aqui. Aí ela disse que ia chegar antes de você, a Giza foi? Você assistiu os stories. Eu cheguei antes. Eita. Eu disse a ela que eu disse história, eu vou acabar hoje. Você disse... Mas tudo bem, chegamos, vai ser um dia lindo, sem treta, né, Giza? Sem confusão, né? Né? Mas ela veio. Veio. Você pensa como a casa tá pesada, é treta em cima de treta. Giza ali com a babá. A babá disse que chegou antes dela porque viu os stories e realmente chegou com dor nas costas. Tudo. Outra roupa dele aqui, amassada, malamanhada, já acordou. A outra aqui ainda não falou com ela desde ontem, entrou, subiu e foi dormir. E tá de camisolinha, que é uma coisa que incomoda muito as mulheres da casa. E Ellen com certeza já viu que Graciele já desceu assim pra incomodar. Eu conheço a Graciele. O problema da Graciele é que ela é baixa, ela fica espinzinhando até o fim. Olha a Songamonga chegando. Meu marido. Um zum aí, né? Entre ela e Graciele, viu? Não se falaram. Uma tá de costa pra outra. Não deram bom dia hoje. Nem bom dia. Vamos resolver isso. Não vamos resolver nada, nem vem resolver. Ele tá sendo conteúdo daqui. Por isso que tá mal acabado, comendo pizza de manhã no café da manhã. E é sopa de ovo, é Giza? Como é? Não, filha, porque o paperinho é paperinho. É papeirinho, é? Paperinho. Menino, nunca vi. É paperinho. E é, Giza, olha. Paperinho. Gente, nunca tinha visto. Sempre na frigideira É, mas eu faço assim. É Paperinho mesmo? pequenininho, porque ele fica mais suculento. mesmo. E fica uma papa de ovo, é? É, fica bem, tu vai ver. Gostoso eu- demais, bicho. Pois faça, minha irmã. Você vai ver. Ela pulou uma cadeira. Eram super amigas, aí tem uma cadeira entre elas. Bom dia, Ellen. Bom dia. Já deu bom dia? O que é que você acha dela tá de camisola pela casa? Eu acho Eu acho um erro. falta Falta aí de também. cuidado. Eu acho, deixa pra lá. Cheio de gente aqui. Deixa quieto. Não se meta, não. Na pizza, grinha. É o que você fala, viu, Ellen? Eita. Cuidado você, né? Eita. Logo cedo. Vamos comer. Vou ficar aí no meio. Olha, falou de energia. Eita, que deve... Faço não. Rafa, vai comer o quê? Pizza, bolo, sorvete. Olha que pai maravilhoso. Olha. Sanduíche, Menino. salsicha, sorvete, com calda de chocolate. Não? Sabe o que é? Eita, gota, dali. Bote pra cá. Giz ainda não se resolveram, as bonitas, viu? Confusão, né? Olha, Você tá do lado de quem? eu tô do lado da galega, porque eu acho que a galega não faz nada. Essas duas... Queria ver você carregando duas crianças e a outra deixar. Faço não. Tá? Deixou Queria não, só deixou ver. não, deixou não. É, não, fica calma, eu vou resolver pra mim. Que? A Giza tá dizendo que a babá tá se irmando com ela. Se irmando. Foi passado. E ela tá se metendo nas coisas da Giza, a Giza tá odiando. Eu não tô entendendo nada, você tá falando de rosto. Entendeu? Do lado da Ellen. O seu estilo é essa. Ela tá com quê? Não diga nada não, Eu tô Giza. do lado da babá. Eita, que ela é afrontosa. Ei. Pode ser todo mundo, olha. Do lado da babá. E você? Do seu lado.
Gente, tá rolando uma união doida aqui, viu? Tem o churrasquinho mais tarde pra gente confraternizar. É, viu? Fique na paz de Deus. É. Um pouco, tá? Não quero muito. Ela mandando você servir ela. Foi mesmo. Eita. A mandando a Giza servir ela, olha.